Bom dia, boa tarde, boa noite, bom dia para os meus amigos de São Paulo, boa tarde para os internautas do Brasil, boa noite para quem está fora do país. É com imensa alegria que voltamos mais uma vez apresentando De Frente a Frente com Bernardo. Hoje para nós é um dia especial. Estamos recebendo uma pessoa fantástica. Ele é um excepcional autor, diretor, dramaturgo, o meu amigo Clóvis Torres. É um prazer te receber, é um prazer você ilustrar nosso programa. Olá, tudo bem, Bernardo? Obrigado pelo espaço, olá a todos vocês. É, você falou tanta coisa que eu me senti assim enorme, né? Ainda é pouco. Menos. Teria mais para falar. Então, é muito interessante, é uma entrevista que eu aguardei bastante, porque fala de uma das coisas que eu mais amo na minha vida, que é a arte, é o teatro. Eu sou oriundo também do teatro, já tive teatro, e eu sou um admirador, devoto da arte cênica. É, o teatro, quem é picado pelo teatro não consegue se livrar nunca mais. É, né? Um vírus. É um vírus. Não sara nunca mais. Você sabe. Então, eu queria iniciar te fazendo uma pergunta, já que o assunto está sendo do vírus. O que que te levou a escolher a carreira de ator? Eu acho que não consigo explicar direito, não, mas eu acho que é a coisa do ritual do teatro, né? Porque uma coisa é o espetáculo que o público conhece como plateia, como espectador. Uma outra é uma opção de vida que você se doa para o teatro mesmo. Tem um ritual de vida, não é só no teatro. É o que você vai fazer, o que você vai escrever, com quem você vai trabalhar, o que você precisa fazer para estar em cena. É, cada personagem, cada espetáculo exige uma preparação, um trabalho. E eu acho que isso é maior do que qualquer outra coisa. É mais do que racional. Eu fiz jornalismo e adoro jornalismo, mas eu me sentia mais completo no teatro. Me sinto mais completo no teatro. Acho que não dá para explicar muito. Eu preciso fazer. Se alguém vai ver ou não, aí já é uma outra história, né? Eu acho que um dos presentes que o ator tem é justamente na estreia. O frio na barriga, o frio na coluna é grande, né, na estreia. Você não sabe como o público vai te receber. Acho que é o corpo inteiro, né? O corpo inteiro fica numa ansiedade, não é ansiedade, é um medo de que medo, possa dar tudo errado. É muito bom, é muito bom. Te ocupa corpo, alma, tudo que você tem, mais um pouco que você nem... É duro os dias que antecedem, você não sabe. Ah, mas é um prazer também, é um prazer. Vira um prazer, vira uma alegria. Se não tiver isso, também fica muito burocrático. Quando você está muito tempo em cartaz com o espetáculo, parece que você já sabe fazer, vai perdendo um pouquinho a graça, um pouquinho só. Porque quando você entra em cena, aí você fala, não, realmente tudo pode acontecer. E a empatia com o público... Quando acontece, você pisa no palco, você sente que o público te abraça. E tem dia que você pisa e fala, ih, pisei errado hoje. Não tá rolando. Dizem, isso eu sempre ouvi falar, que o artista, o ator, quando ele perde aquele frio na barriga, é que a peça tá indo mal. Ele já não tem mais o prazer, já não tem mais emoção. É isso mesmo? Sei. Eu acho que tem ator que é muito técnico. Que chega num lugar que não precisa mais disso, é quase como um atleta. Eu não, eu preciso dessa emoção, desse friozinho, desse frição, porque senão fica meio... Eu não gosto de me sentir burocrático, entendeu, em cena. Enfim, o dia que eu descobri, eu te conto. Até agora, tô na base do frio ainda. A vida do ator, ela é muito difícil, porque você encontra todo tipo, toda sorte de problemas, principalmente os financeiros, para você poder tornar a peça viável. E hoje, nos dias de hoje, com essa recessão, como que você está vendo a coisa? Como você está sentindo? Eu não sei nem te responder, porque assim, eu acho que a minha vida de ator sempre teve em recessão. Sim. Então, não faz muita diferença. Acho que a bolsa caiu, subiu, só na mesma. Não alterou em nada. Não, não. Até porque o tipo de teatro que eu fiz até hoje é um teatro mais alternativo, se bem que estou fazendo Amores Urbanos agora, que é uma peça mais comercial, digamos assim, com patrocínio do Bradesco e etc e tal. Mas o teatro é sempre uma arte, é muito artesanal, é muito pela paixão, entendeu? Então tudo tem as dificuldades, mas a compensação é outra.
É por isso que a gente continua fazendo. E por isso que quem vem é difícil sair. É, entendeu? Quase como uma dependência química. Às vezes você se mata na peça, trabalha até dizer chega. Quando chega no fim do mês, você diz, não, agora eu vou receber alguma coisa. Não recebe nada. Doce. Betânia, eu quero lhe fazer uma pergunta. O que você traz de novidade para a gente? Clóvis, boa tarde. Boa tarde. Eu sou Betânia, estou aqui representando os internautas. Oba. E eu tenho aqui uma pergunta do João, de São Paulo. Clóvis, eu tenho 19 anos e quero ser ator. Posso fazer teste sem estudar teatro? O teste pode fazer, se alguém tiver disponível, mas eu acho que o ideal seria estudar e se instrumentalizar para sair bem no teste e tal. Eu acho que tem uma ilusão de que o teatro, a carreira artística, ela é solta. E não é, na verdade. Tem técnica, tem que estudar. A vida inteira a gente estuda. Né? Não existe... Ah, o fulano é talentoso, entrou em cena e abafou. Não existe. Tem um preparo. Então, eu aconselho que estude. Procure uma escola, um grupo de teatro, se experimente. E se aparecer um teste, faça todos, porque tem que fazer mesmo. Legal. A Ana Paula, de São Paulo, também. Você acha que a beleza é fundamental para ser ator? Não. Se fosse, eu estava ferrado. Não é. Beleza sempre... Quem ajuda. Gosta de gente bonita? É óbvio que gosta. Com certeza. Mas não é, não. Imagina. Do jeito que tem o Corcunda de Notre Dame, né? Então, tem personagens que a beleza não é fundamental. Mas não é mesmo. A beleza interna, a vontade e a vontade de aprender, de estar em... A beleza cênica, sim, mas a beleza física, não necessariamente. Ok, obrigada. Obrigada, sim. Eu queria te fazer uma pergunta, que é uma pergunta muito que o público quer saber. E uma produtora? O que faz a produtora? Quanto que ela participa financeiramente da arrecadação? Como funciona uma produtora dentro do teatro? Uma pergunta que há muita curiosidade popular. Eu já produzi espetáculos e já fui produzido. Estou agora com uma produtora chamada Daís Amaral, que faz Os Amores Urbanos, que é uma pessoa muito dedicada e também atriz de espetáculo. Eu acho que no teatro existe uma fantasia de que produtor ganha dinheiro, o que é meio fantasioso, porque as contas vêm num volume muito maior do que mesmo quando tem um patrocínio. Sei lá, fulano conseguiu 500 mil reais. 500 mil reais não são suficientes para pagar as contas do teatro, divulgação, figurino, cenário, elenco, para colocar um espetáculo, um produto cultural que realmente seja bacana. Então, assim, produtor cultural, eu acho que é uma profissão muito desmerecida e encarada de uma maneira que não é real. O produtor no Brasil, não sei em outros países, mas no Brasil, é normalmente um sonhador, alguém que está ali na frente batalhando, muitas vezes colocando dinheiro do próprio bolso para realizar algo que ele, na verdade, não tem tanto prazer assim, porque o prazer, nós como autores, sim, a gente tem uma recompensa, mesmo que o dinheiro não venha, eu me sinto feliz ali, está em cena e tal. E o produtor, que está só com os boletos ali pagando? Muito difícil. Difícil. Olha, eu queria te fazer uma pergunta, agora adiantando um pouco. A sua peça, que é uma peça que vem gozando de muito apreço popular, tudo. A sua peça, Amores Urbanos. Amores Urbanos, na verdade, é uma peça com três autores. Tem um texto do Marcelo Rubens Paiva, um do Mário Bortolotto e um meu, que a Clarice Abujamra dirigiu, e os dois, cada um dirigiu o seu. Nós estreamos ano passado aqui no MUBI. Esse ano a gente retomou, fazendo algumas cidades do interior de São Paulo, Campinas, Sorocaba, Bragança Paulista. E nós vamos fazer uma excursão agora, uma turnê, na verdade, turnê não, uma temporada no Rio de Janeiro, março e abril, no Teatro dos Quatro, no Shopping da Gávea, terças e quartas, uma temporada alternativa, justamente porque o dinheiro é suficiente para fazer durante a semana. Mas a gente está muito feliz, porque eu, a Daís Amaral, que também é produtora, a Ingrid... Ingrid, não, desculpa. Me deu branco. Eu fico brincando no ensaio, chamando ela de... Ingrid Liberato. Chama ela de Ingrid, ela fica brava. E o Anderson Miller. É um elenco muito gostoso de trabalhar, assim, tem tanto no ensaio quanto fora, é muito gostoso. Então isso dá um prazer maravilhoso e a gente espera voltar depois para São Paulo em maio, junho esse também. Esse Teatro da Gávea é muito bonito. É bonito, né? É legal, muito legal. Você ainda está com a peça em cartaz? Você está com a peça em cartaz ainda em Campinas, né? Se não me falha a memória, sábado até e domingo. Dia 28, sábado e domingo. Exatamente.
E como está a coisa? Ah, fizemos no final de semana passado, foi bem legal, sábado bem legal, domingo um pouco menos de público, mas também uma casa cheia, gostosa, e um público bastante receptivo. Amores Urbanos tem três, são três histórias, então tem três possibilidades, uma bem engraçada, a outra mais emotiva e uma que é mais reflexiva, mas também engraçada. Então o público sai com três possibilidades de refletir sobre família, amores e etc. É, a família hoje é o grande tópico da coisa. Os pais que não conversam entre si, os filhos que não têm diálogo com os pais, é mais ou menos do que trata, né? Eu acho que mais que isso, a gente vive um momento assim que é de pouca conversa, né? É muita conexão, internet, todos os aplicativos, você tem o mundo inteiro na sua mão, mas você às vezes não conversa nem com a pessoa que está do lado. A peça fala um pouco sobre isso, mas de uma maneira cômica também. Eu vejo, me assusta, eu vou em restaurante, eu vejo casal de namorado, você vê que é namorado, pelo menos você acredita, tá? Eles conversando pelo celular. Não tem um diálogo. Um fala no zap zap, o outro responde no zap zap. E aí? Ah, eu acho que dá para fazer amor também pelo zap zap. Tá pronto, cara. É um amor virtual. É um amor virtual. É um amor virtual. Não é verdade? E essa coisa dos aplicativos também, né? Que é engraçado, porque você tem lá mil possibilidades. E você fica escolhendo, escolhendo, chega uma hora do assunto, você dorme. Né? Fica com ninguém. Existe ainda relacionamento homem-mulher dentro de casa ou só pelo celular? Olha, é, eu sou bem viciado em celular. Não posso falar nada. Gente, meus amigos, eu vou pedir um minuto de intervalo. Não saiam, não, por favor, não vão sair. Eu volto já já. Olá, eu estou aqui para lhe apresentar Drogas, o início do fim. De autoria do Dr. Bernardo Campos Carvalho, advogado criminalista com mais de 35 anos de experiência na área. Sabemos que a informação é a maior prevenção. Esta obra é uma ferramenta muito importante no combate às drogas, rica em conhecimento, informação e com depoimentos de ex-usuários que já sentiram na pele o sofrimento do vício. O livro tem por objetivo mostrar que há sempre uma saída. Basta querer e jamais perder a esperança. Adquira já Drogas, o início do fim, nas melhores livrarias. Invista em sua vida e na vida de alguém que você ama e que precisa de ajuda. Você só tem a ganhar. Vamos combater este mal. Juntos podemos salvar vidas, salvar famílias. Pense nisso. Há mais de 28 anos, a RG Editores tem uma equipe especializada para auxiliá-lo na edição de seu livro. Traga suas ideias, que transformaremos juntos o seu sonho em realidade. Voltamos, como eu falei, era só um minuto. Obrigado vocês terem ficado. Vamos continuar. Queria falar um pouco sobre a sua esposa do passado, a Beth Lago. Eu era um fã incondicional dela. E eu queria te perguntar uma coisa. Você é muito cômico, muito engraçado. Ela não ficava atrás. Como é que era o relacionamento de vocês? Era risada geral? Era risada geral, mas esposa é um pouco pesado, hein? Não, a gente teve um caso, uma história de amor muito bonita. E a gente ria muito, muito. Ela era muito engraçada, muito pra cima.
É, mil coisas ao mesmo tempo, mil projetos de vida, de arte, era muito legal. Você chegou a contracenar com ela em alguma peça, alguma coisa? Não, não. Não. A gente tinha projeto de... Na verdade, o nosso tempo de relação foi muito curto. Ah, é. Mas a gente tinha uma afinidade muito grande e uns projetos de escrever uns roteiros juntos, umas histórias, mas foi interrompido. Ok, também, né? Faz parte da história. Mas ela era muito fantástica. Ela era um exemplo para muita gente e, enfim, foi muito... Eu fui muito privilegiado de ter conhecido a Beth e sinto saudade dela. E gratidão ao mesmo tempo por ter vivido tantas coisas legais com ela. Isso é muito, muito fantástico. E agora vamos mudar um pouco de assunto. Vamos falar um pouco dos seus projetos. Queria que você me falasse sobre a perspectiva futura em relação aos amores urbanos, qual você já tem alguma outra coisa no tempo que se esgotar, já planejado. Amores urbanos depende um pouco do... Enfim, quando a gente voltar do Rio de Janeiro, se a gente vai conseguir uma pauta no teatro aqui em São Paulo, talvez sim, talvez não, vai. Depende também do elenco, de uma série de coisas. É. E eu estou com um outro projeto, que é um texto que eu escrevi, que eu vou dirigir o André Bancoff e o Maurício Machado. É um texto bem forte, um drama. Conta a história de dois irmãos. Nós vamos estrear em maio, viajando algumas cidades. Isso deve chegar em São Paulo lá por julho, agosto. E eu estou muito feliz porque é um texto que eu escrevi pensando nos dois, que são dois atores que eu gosto muito. E criei essa história sobre dois irmãos que são muito próximos e que, de repente, um começa a depender do outro, de doação de sangue, de repente ele precisa de uma doação de um fígado e a coisa vai se complicando. E o irmão fala, não, aí chega, um fígado não posso. E então eu coloco em questão, em debate, a questão da doação de órgãos, que é uma coisa muito atual e muito séria, uma discussão bastante profunda, porque não querer doar também é um direito que o indivíduo tem. Eu tenho direito à dúvida se eu quero me expor a algum risco para salvar uma pessoa, ainda que seja uma pessoa que eu amo, que eu ame muito, entendeu? Então a peça fala sobre isso. Eu fiz três leituras com os meninos, foram leituras assim com advogados, médicos, psiquiatras e tal, porque eu quero fazer sempre após o espetáculo um debate sobre a questão da doação. E tem vários assuntos na peça, na verdade. Tem armamento familiar, tem a relação de irmãos, tem a questão da orfandade, que os dois estão sozinhos, e depois essa coisa. Até a eutanásia aparece um pouquinho. Então, eu espero que realmente seja bem recebido pelo público, porque é uma história importante para mim, enfim. Você aborda o tráfico de órgãos ou não? Não diretamente. Na verdade, quando as leituras que nós fizemos, depois da apresentação, isso é sempre... Alguém sempre coloca essa questão do tráfico de órgãos, mas eu não quis colocar, porque eu queria discutir outra questão que é mais importante. Porque o tráfico tem toda uma história que é política e tal. É criminal, exatamente. Mas tem uma questão que é maior, é a coisa da autonomia. Se eu não quero doar, você imagina o que está por trás de um roubo de um corpo, de um assassinato para tirar os órgãos e etc. E tal. E até conversei com uma pessoa de Minas outro dia, um produtor, e ela falou, teve um caso, acho que no interior de Minas, que um menino foi atropelado e os médicos tiraram todos os órgãos dele para doação. Então, isso tudo virá à tona com a peça, após o debate. Mas a peça, eu quero falar de dois irmãos e da questão do amor incondicional que existe ou não. Nossa, é um assunto bastante polêmico e interessante. É polêmico porque a vida é... A vida é polêmica. A vida é polêmica, né? E esse nada fato é mais polêmico ainda. Porque realmente, não sei, a meu ver, a pessoa tem o direito, é uma escolha, é um livre-arbítrio, você doar ou não. E para quem você vai doar, você quer ou não? Ninguém pode te impedir de você ser obrigado a doar. Não, é seu irmão, você é obrigado a doar. Não, porque você também tem... Quer dizer,
Eu acho que tudo é questionável, mas nada é mais questionável do que o teu direito a cuidar do teu corpo, que é o bem maior que você recebeu. Exatamente. Então, isso a peça coloca bem. Quando ele chega, você leva a crer, tudo leva a crer que os dois, é incondicional mesmo, não, me dá uma perna, eu te dou. Aí chega e fala, não, eu vou mexer no meu corpo para te salvar, não sei se eu quero isso. Aí quando ele decide, no final das contas, o irmão não tem mais tempo. E, enfim, tamo aí. Mais nossa, que assunto, hein? É, uma coisa leve. Mas é muito interessante. Olha, de coração, eu desejo que faça muito sucesso. Muito obrigado, espero você lá. Porque, com certeza eu irei. Com aliás, certeza. Depois no debate, né? Falando também. Ai, ai. Mas eu gostei muito do assunto, viu? É muito... Nós vamos fazer muito com universidades. Inclusive, nós vamos estar numa universidade do Paraná, em maio, num congresso sobre direito. Direito da família, porque é uma questão que é muito necessária ser abordada e muito difícil se abordar, né? Então, assim, no centro universitário, tanto o pessoal do direito, de medicina e da psiquiatria também, é uma coisa muito importante essa discussão, creio eu, e pelo que estou vendo, reverbera isso nas universidades também. Com certeza, com certeza. E acho que vai provocar um debate bastante eloquente. E apesar do tema ser pesado, difícil, eu coloquei de uma maneira que tem uns respiros do texto, que também é engraçado. O Maurício e o André são atores, além de atores bonitos, de estar em cena de ver, eles são engraçados. E também, para pontuar, o dia que eu li a primeira vez, que estava bem carregado, um autor falou assim... Mas se você coloca muito triste, chega uma hora que a gente não aguenta, a gente trinca no meio. Chega meia hora de peça, você não aguenta mais. Então eu fui criando uns respiros também para dar uma risada e botar rasteira. Você tem que permear o assunto sério, um fundinho de risada. Ninguém aguenta, né? Mesmo na pior desgraça a gente dá risada, não dá. Com certeza. Você, como produtor também, você não atua só como ator, você faz programação, eventos de jazz, de música. Fala um pouco sobre isso. Eu brinco que eu tenho uma quitanda. Depende da pessoa, eu ofereço um produto. Não, eu gosto. Eu gosto porque eu acho que me faz crescer como pessoa e como artista. Passar por várias... Já fiz assessoria de imprensa, porque também fiz jornalismo. E, ultimamente, eu tento focar um pouco mais no teatro só como ator, mas eu não consigo. Quando eu vejo, já estou escrevendo um texto, já estou produzindo outro. E agora faço lá no Pimenta Romã, que é um restaurante ali na Avenida, na Alameda Lorena, 521, noite de jazz. Todas as quartas-feiras tem jazz. É bacana, legal. Porque é um jeito de encontrar os amigos, tomar um drink, ouvir boa música, falar do próximo projeto. Isso é muito legal. É legal. E numa cidade como São Paulo, você tem que... Eu sou do interior, né? Do interior. Você é de Americana. De Americana? Eu vivi a minha vida inteira... Perto de infância inteira em Mato Grosso, mas eu estudei em Piracicaba. Em Piracicaba. Lá tinha Rua do Porto. E eu sinto falta de ter lugares, ilhas... que você, em uma cidade como São Paulo, você vai na certeza que você vai encontrar os seus pares, alguém que tem um papo legal, bacana, você vai comer tal coisa sempre, entendeu? Eu gosto disso. Então, eu vou aproveitar e falar, vende seu peixe. Bom, eu espero vocês, então, às quartas, no Pimenta, Jazz com Pimenta, na Alameda Lorena, 521. E quem estiver no Rio de Janeiro ou no interior, Amores Urbanos, eu, Ingra Liberato, Anderson Miller e Daís Amaral, texto meu, Marcelo Rubens Paiva e Mário Bortolotto. Tem mais pergunta? Não é meu? O João, ele quer saber, você já pensou alguma vez em desistir da sua profissão? Todos os dias, quando eu acordo, quando eu durmo. Não, eu adoro. Na verdade, a gente está sempre questionando, porque às vezes falando, o que que acontece? Sou eu, a carreira não está dando certo, que não... A gente vive na dúvida. Nós trabalhamos com os vícios, né? Com as fraquezas, então a gente nunca tem certeza de nada. Conflitos sociais? Como? Os conflitos sociais. Conflitos sociais, pessoais, tudo. A gente não tem direito. O artista, de maneira geral, não tem direito ao sossego, não. Está sempre meio perturbadinho. Está sempre em guerra com ele mesmo. Né? A guerra de valores, porque, na verdade, você estar em cena é um estado de alerta. Você está pronto, então você está pronto. Tem questões ali em andamento. Se você se acomoda, se aposenta, né? Aí não dá. Como que é o Clóvis no dia a dia? Quando você acorda de mau humor,
Você é aquela pessoa que passa isso, transmite às pessoas que trabalham com você, olha, hoje eu não tô legal. Ou não? Você consegue ali transpor isso? Já fui bem mal-humorado, bem mal-humorado. Depois eu descobri que não muda a minha conta bancária, não muda nada. Então hoje eu fico só irritado no trânsito. É a única coisa que me tira do sério, assim. O táxi, o ônibus, o metrô, o carro, qualquer coisa me irrita. E então, como eu acordo e demoro para ir para o trânsito, acordo de bom humor, assim. Eu me aguento, me seguro. Obrigada. Acho que sim, não sei. Obrigada. Olha, eu queria te fazer mais uma pergunta nesse sim. bloco. Como que é a vida do Arthur em relação aos casos amorosos? É muito? Se fala mais do que é verdade? É menos? Como que é o relacionamento do ator com a sua cara metade? Eu acho que a classe artística, de forma geral, paga o pato de uma coisa que não é muito real, não. Eu acho que o ator é mais sensível, mais entregue. É, você não tem muito como esconder. Você está vivendo uma relação de grupo. Basicamente, teatro, você vive em grupo. Então, não tem como você esconder se está amando, está tendo uma relação X com alguém. Nem há motivo para isso. É, eu acho que é o contrário. Nós somos mais entregues e mais ingênuos. Não tem essa coisa. Algumas pessoas sugerem uma coisa meio promíscua da classe artística. Eu não vivo, eu não acho isso. Eu, pelo menos, sou super discreto. E vejo isso também ao meu redor. O que acontece é que a gente se joga. Não tem... ficar fazendo... A gente já faz cena o tempo inteiro no teatro, então já tem uma história. A Maria Bethânia falou uma coisa muito interessante, que o teatro é o único lugar que mais se fala a verdade travestido de mentira. E eu acho que isso vale para os artistas de uma maneira geral. Entendeu? Eu, pelo menos, acredito que sim. Peço licença. Gente, nós vamos fazer mais um intervalo. Vocês já viram que é rápido, que não vale a pena sair daí. Por favor, aguarde. É um minuto só. Há mais de 28 anos, a RG Editores tem uma equipe especializada para auxiliá-lo na edição de seu livro. Traga suas ideias, que transformaremos juntos o seu sonho em realidade. Olá, eu estou aqui para lhe apresentar Drogas, o início do fim, de autoria do Dr. Bernardo Campos Carvalho, advogado criminalista com mais de 35 anos de experiência na área. Sabemos que a informação é a maior prevenção. Esta obra é uma ferramenta muito importante no combate às drogas, rica em conhecimento, informação e com depoimentos de ex-usuários que já sentiram na pele o sofrimento do vício. O livro tem por objetivo mostrar que há sempre uma saída. Basta querer e jamais perder a esperança. Adquira já Drogas, o início do fim, nas melhores livrarias. Invista em sua vida e na vida de alguém que você ama e que precisa de ajuda. Você só tem a ganhar. Vamos combater este mal. Juntos podemos salvar vidas, salvar famílias. Pense nisso. Sou eu. Voltamos. Grande alegria. Vamos continuar esse papo gostoso com esse fantástico ator. Meu amigo, eu queria te fazer mais uma pergunta. O que você tem de histórias das suas leituras do MASP? Conta alguma coisa.
Ah, eu fiz 10, são 10 anos de leitura no Letras em Cena no MASP. E acontece a segunda-feira, a gente deve voltar esse ano, em algum momento, espero que sim. Ah, tem muitas leituras interessantes, engraçadas, e eu esqueci todas agora. Eu tenho uma coisa engraçada aqui, eu fazia um espetáculo, um monólogo do Pirandello, texto denso, que até a Lu se referiu agora há pouco, e aí tem uma senhora que frequenta o MASP e ela foi me assistir, lá no Sátiros. O dia que ela foi tinha 6 pessoas. Que público. Sucesso total. E ela era a sexta. Aí terminou, ela super emocionada, pegou nas minhas mãos assim, apertou bem e falou, eu queria dizer que você está preparado para um grande público. Eu sempre lembro disso. Quando eu vou entrar em cena, eu falei, eu já estou preparado para um grande público. Será que o público sabe disso? Não, mas tem várias, assim, porque como é um espetáculo que é bastante democrático, tem gente assim... De diretor da Fiesp, morador de rua, dona de casa, estudantes. É muito legal. Cada dia tem uma historinha engraçada. Eu deu até saudade. Mais agora. Algumas, né? O público está sedento para ouvir. Eu vou lembrando, daqui a pouco. Quando você pergunta, eu falo, parece que elas sumiram todas. Eu devia ter anotado, né? Não, é engraçado porque. É mais, você mais faz essa leitura de peças cômicas, temáticas. De tudo, desde tudo. Clássicos, desde os gregos até novos dramaturgos. A gente tem por norma, na verdade, ler clássicos, peças que fizeram histórias nos palcos brasileiros, novos dramaturgos brasileiros e contemporâneos de uma maneira geral, ingleses, americanos, franceses. Porque também o público, para dar ajudar a formação do repertório da plateia e para nós também não cansarmos. Então, se fizer um ciclo só de clássicos, chega uma hora que você cansa. Daquela linguagem e tal. Então, é legal para quem acompanha saber que hoje se escreve desse jeito, mas que Sófocles escrevia falando da mesma temática daquela outra maneira, entende? E que, na verdade, tem uma essência que é legal, que é a essência humana. Todos os problemas nossos, os gregos já falavam, a gente só fala de outra maneira. Talvez a gente tenha menos tempo para falar hoje. Mas as questões são as mesmas. A tecnologia avançou tanto, mas o ser humano não avançou nada, na verdade. E os clássicos? Chega Shakespeare ou não? Chega tudo. Chega. A gente leu, acho que vários, acho que 7, 8 tragédias gregas. Lemos Shakespeare, lemos tudo. O que aparece, assim, normalmente o ator também... Tem uma coisa que é legal, que o ator, quando tem um projeto de vida, quer montar tal coisa, ele apresenta para a gente, ou um autor... E a gente vai compondo o elenco ali. E já passou todo mundo por lá. Mais de 3 mil participações de atores. Bem legal. É bastante significativo. E dá muito prazer para o artista, para o ator. É um exercício, né? Porque assim, você pegar um texto, chega... Uma coisa é você ensaiar e estrear o espetáculo, você vê personagem, tem energia, tem toda uma equipe ali formada. Outra coisa é você pegar um texto ali, um script na hora, e você dá conta de... transmitir aquela emoção, aquela graça, enfim. E a energia também, que a troca entre os atores normalmente que não trabalham juntos, a gente vai compondo escolas diferentes, elencos de lugares diferentes, de televisão, do teatro, gente que está começando, gente que está já veterano, é bastante legal, é um exercício muito bom. Eu vou só fazer um parênteses, que eu esqueci de perguntar uma coisa, eu estou curioso. E a feijoada? A feijoada. Eu esqueci de te perguntar. A feijoada foi uma brincadeira, na verdade. Eu estou praticamente morando lá no HB9, que é HB9 Hotel, que é na Lorena. E tem um restaurante, que é o Pimenta Romã. Desde o ano passado, eu almoço lá, janto lá, e fiquei amigo do chefe, que é o Pires, da Val, que é a dona e tal. Aí, olhando, tem um jardim super legal, falei, meu, vamos agitar isso aqui. Também na ideia de ter um espaço que as pessoas possam ir e sozinho, chegar lá, eu sei que eu vou encontrar o dramaturgo tal, o ator tal, e comer também, comer bem, né? Então, vamos fazer uma feijoada? Vamos. É claro que eu não sei fazer feijoada, né? Quem fez a feijoada foi o Pires. Aí todo mundo, vários amigos, que história é essa? Agora você faz feijoada? Eu falei, faço, vem ver. Aí quando chegou, eu falei, não, a feijoada é do Pires. Eu inventei. A desculpa para a gente se encontrar. E continua acontecendo todos os sábados, do meio-dia até as 4. Você sabe que é bastante comentado isso daí? Eu sei que é gostoso isso, sim.
Eu não tive a felicidade ainda de... Por favor. Mas eu te prometo que e eu tem, vou. E a gente sempre coloca assim, músicos, cantores bons, músicos bons, a caipirinha é boa, tudo é bom. Mas o mais gostoso, na verdade, é que você pode unir gelada? Tudo. Cerveja bem gelada. E, assim, e você pode ter uma área externa com um jardim, você pode se encontrar e bater papo, falar dos projetos, programar o que você vai ver à noite... Entendeu? E voltar na quarta-feira para ver o jazz. Estou vendendo bem o meu peixe. É proibido conversar para o celular. Olha, isso deveria ser, né? A gente pode resgatar o celular na entrada. Não, a gente faz selfie, divulga nas redes sociais, dá público. Não é? Tem um lado bom. Eu gostaria, a Betânia tem mais perguntas para te fazer. Vamos lá, Betânia. Oi, Clóvis. Fala um pouquinho do seu trabalho quanto à Casa das Rosas. Casa das Rosas, eu fiz... Na verdade, estou louco para voltar. Foi um projeto que eu fiz lá de poesia. Eu tinha um grupo de poesia com atores veteranos, que é a Amélia Bittencourt, a Arlete Montenegro e o Walter Portela, que faleceu no final do ano passado. Depois a gente começou a convidar outros atores. A gente fazia em casa umas tardes de poesia, assim. Fazia bolo, café, ficava conversando e falando, eu gosto do Fernando Pessoa. Então tá, o que você fala do Fernando Pessoa? Lê tal coisa. Eu gosto do Garcia Lorca. E aí a gente foi fazendo isso. Cada quarta-feira a gente inventava trazer um poeta novo. E virou um projeto, chamava Atores e Poetas. Eu não fiz esse ano ainda, porque desde o ano passado, na verdade, com muitas coisas na minha vida, eu acabei deixando esse projeto um pouco quietinho. Mas a gente vai voltar agora. Eu quero fazer, inclusive, uma noite de poesia lá no Pimenta Romã. E tenho a proposta de levar esse projeto para o MUBI, que é um teatro também muito legal, aos sábados de manhã. Vamos ver o que rola. Eu adoro poesia. Então, assim, só que a gente começou a trazer atores jovens também. É difícil falar poesia. Tem uma pessoa que eu adoro, que eu amo falando poesia, que é Clarissa Bujanha. Ninguém fala melhor. Ninguém fala poesia melhor que ela. E, então, a gente está aí nesse projeto. Legal. Obrigada. Poesia é sempre bem-vinda, né? Eu gosto. Eu quero te fazer mais uma pergunta, que há um certo pedido do público. E o cinema? Como você vê o cinema atual? Progresso? Eu adoro cinema, eu adoro cinema. Eu tenho um problema, eu só consigo ver cinema, meu filme de verdade, no cinema. Eu não fico em casa vendo, não consigo. Durmo no meio, troco de canal, não consigo. Eu gosto do ritual de ir ao cinema. Vamos para o ingresso, comprar pipoca, ver as pessoas e tal. Delicioso. É um ritual para ouvir, para conhecer aquela história. Mas eu nunca fiz cinema. Eu fiz, os últimos 2 anos, eu fiz acho que uns 10 testes para filmes, para longas. E tem um problema muito sério. Eu fico muito nervoso, mas muito nervoso. Quando falou a palavra teste, eu já me reprovo. É uma coisa... Eu preciso resolver isso. Eu prometo que em 2016 eu acabei de fazer um teste e aí no meio do teste a diretora falou assim, Clóvis, você está muito nervoso, pelo amor de Deus, o que acontece? Vamos tomar água. Eu peguei o copo e fiz assim, ó, pingou. Ela falou, o que acontece? Eu falei, não sei. Não sei, acho que eu vou consultar o Chico Xavier para ver o que acontece. Mas eu adoro cinema. Eu quero muito fazer. Quero muito fazer. A experiência, a prática não ajuda? Porque é um mundo novo, é uma coisa nova... Eu não sei, não tem me ajudado. No teatro, assim, o teatro eu sei. Fazer um espetáculo com 6 pessoas, ou com 600, ou com 1.000 pessoas, eu me garanto. É sempre aquele frisson, é sempre aquela incerteza, mas rola. É. Como eu nunca fiz cinema, eu já fiz curso, já fiz tudo. Enfim, uma hora vai rolar. Eu venho aqui falar, rolou, vou estrear mês que vem, prometo. Que legal, mas vai, acredita. Vai sim. Porque quando você acredita numa coisa, você sempre consegue o objetivo. É verdade. Você acredita que o cinema brasileiro está em ascensão, vai subir mais, vai se tornar de nível do cinema americano? Nós temos uma coisa que é muito legal no Brasil, que é a qualidade dos atores. Sim. Né? Isso, e eu acho que isso, com certeza, no teatro, no cinema, mesmo na televisão também. Eu tenho visto muitas iniciativas de jovens, grupos jovens de que estudam cinema, que fazem curtas, que participam de festivais. E eu acho que, então, a partir disso, e pelo que eu vejo, não sou um grande conhecedor de cinema, sou mais de teatro, acho que sim, tem um movimento crescente, tanto de ideias, de qualidade. E acho que, em uns 10 anos, esse patamar pode ser diferente
como cinema brasileiro? Espero. Eu acho que devia haver um pouco mais de participação do governo no incentivo, na ajuda financeira, na ajuda de patrocínio, porque é muito difícil. Se o teatro já é quase impossível se superar, você imagina um cinema que envolve um valor muito maior. É, o governo, na verdade, participa muito pouco, muito, né, pouco. Da atividade cultural. Muito pouco. E o cinema também, eu acho que... É, e o volume de dinheiro... E o nosso país é um país rico. Poderia muito bem investir muito mais. Você vê a Argentina, os filmes... É um exemplo maravilhoso, porque tem tanto de roteirista como de atores, como a maneira como eles fazem, o jeito que eles encontraram de fazer cinema. Quer dizer, o mundo inteiro vê filme argentino com vontade. É um sucesso sempre. Eu acho que a gente... Talvez daqui a 10 anos a gente possa ter algo próximo a isso dos argentinos. Seria bom, né? E olha, com a qualidade dos artistas que nós temos, uma Fernanda Montenegro, todos esses grandes atores que nós temos, era para o cinema brasileiro estar num outro patamar. É, acho que tudo, né, no Brasil devia estar num outro patamar, né? Eu também acho. Vou combinar? Também acho. Mais uma vez, eu vou pedir para vocês, meus amigos internautas, por favor, não mude de canal. Continue com a gente. É um minutinho e só. Nós voltamos já. Há mais de 28 anos, a RG Editores tem uma equipe especializada para auxiliá-lo na edição de seu livro. Traga as suas ideias, que transformaremos juntos o seu sonho em realidade. Olá, eu estou aqui para lhe apresentar Drogas, o início do fim. De autoria do Dr. Bernardo Campos Carvalho, advogado criminalista com mais de 35 anos de experiência na área. Sabemos que a informação é a maior prevenção. Esta obra é uma ferramenta muito importante no combate às drogas, rica em conhecimento, informação e com depoimentos de ex-usuários que já sentiram na pele o sofrimento do vício. O livro tem por objetivo mostrar que há sempre uma saída. Basta querer e jamais perder a esperança. Adquira já Drogas, o início do fim, nas melhores livrarias. Invista em sua vida e na vida de alguém que você ama e que precisa de ajuda. Você só tem a ganhar. Vamos combater este mal. Juntos podemos salvar vidas, salvar famílias. Pense nisso. Meus amigos, voltamos para o último bloco e eu quero começar te fazendo uma pergunta. Aquele jovem que tem vontade de ser artista, de participar de uma peça teatral ou mesmo do filme, ele deve procurar uma escola? Ele deve procurar uma escola, deve procurar um grupo, o que for mais fácil e mais imediato. Porque jovem, o bom de ser jovem é que você tem tempo, né? De fazer tudo. Então, faz o que estiver mais perto, mais próximo, tá? Chamou para um teste? Vai fazer o teste. Tem uma escola? Vai fazer escola. Tem um grupo? Entra no grupo. Dá para fazer tudo. Você tem tempo para corrigir, para aprender. Eu acho que é isso. A gente tem viajado com Amores Urbanos e eu acho muito curioso que tem sempre jovens na plateia, tanto meninos quanto meninas, que querem saber por onde começar uma carreira. Exatamente. E eu acho que começa pelo caos. É uma carreira que começa pelo caos. Já começa querendo saber... um desejo de fazer alguma coisa que você não sabe nem o que é. Eu vou procurar emprego onde? Não existe um lugar para você procurar emprego. Não. Tem a televisão que é concreta. Teatro não é concreto. Você pode querer, mas você tem que... O trabalho e o querer tem que ser maior, porque
maior do que um simples desejo. Se você tem um desejo, mas está muito no racional, ai, será que isso e aquilo? Não, quem quer mesmo, encontra um jeito de fazer. É, se você começa a estudar a história dos atores, a biografia dos grandes atores, todos começaram assim. Fez a faculdade de Direito, mas chegou uma hora que aí descobriu o teatro na faculdade de Direito, quando viu já fazia mais teatro do que o trabalho tradicional do Direito e tal. Então, acho que tem que descobrir qual é a sua e mergulhar. Olha, o palco de um teatro hoje não é mais só destinado ao autor ou a uma peça. A escola de teatro hoje, não sei se você sabe, é a maior escola para o advogado que pretende fazer júri. É o melhor meio de você soltar a tua palavra, perder o medo de falar. Mas grandes atores, quando no Brasil não tinha ainda uma faculdade de artes cênicas, faziam direito, né? Exatamente. Paulo Autran fez direito. Exatamente. Porque tem a questão da oratória, de exatamente. Soltar. De, isso. Né, de impressionar. Melhores... E também tem o teatro, ah, né? Sim. Que o advogado faz. No né? Tribunal do Júri, eu dediquei quase que a minha vida inteira, mais de 36 anos, ao Tribunal de Júri, que eu sou advogado. Que é? E eu digo, o júri é um teatro. Vence quem melhor falar e melhor se postar. Aliás, tem um espetáculo que fala muito sobre isso, que se chama 12 Homens e um Segredo, que está em cartaz com o Grupo Tapa, que é incrível, incrível. Todo mundo devia ver esse espetáculo. Que, exatamente como isso, chama? 12 Homens e um Segredo. Eu não sei, não lembro o nome do autor, mas é o Grupo Tapa... Uma sentença? É uma sentença aqui, 12 Homens e um Segredo. 12 Homens e uma Sentença, do Grupo Tapa, que está no Aliança Francesa, no centro de São Paulo. É exatamente isso, é um júri, é muito legal. Porque no júri você tem que ser um artista. Você tem que saber se postar, você tem que saber falar, falar com entonação, falar com vontade, você fazer das tuas palavras o teu argumento, a tua verdade... É uma aula de teatro também. Totalmente. Participar de um júri mesmo como público. Eu fui repórter policial, né? No início. Ah, é? Eu não posso dizer que eu não fracassei já. E eu participava muito e cobria muito júris, né? E era uma tragédia, porque assim... Você vê que está todo mundo representando ali e nem sempre a justiça é feita, né? É. Na verdade, você fala assim, aí você acredita que o bandido é mocinho, o mocinho é bandido e tal. E eu chorava, o repórter policial chorando. Não dá, né? Principalmente o grande júri, aquele júri famoso. É, emotivo. E que a imprensa exige, porque um júri ele tem que ter o começo, o meio e o fim. Não, nada pode alterar essa sequência. E tem todo o interesse social, o jogo social, né? Ah, o que aquilo vai servir de exemplo para quem, entendeu? Eu acho isso muito legal. Um pouco cansativo, né? Acho que eu não conseguiria ser advogado, não. Chega uma hora que fala, ah, cansei esse papel, quero outro. É? Eu demorei, eu estou há 37 anos nessa vida. Parabéns. Já fiz grandes júris, pequenos júris. Agora te digo, eu acho que está muito ligado ao ramo do ator. Também é problema de vírus, porque nem sempre o advogado se envolve por questão de dinheiro, porque muitas vezes ele abre mão do dinheiro porque está tão empolgado e está tão impressionado com na verdade caso, dele, e que ele vai. E muitos querem tanto aparecer, né? Porque tem a coisa da eloquência, tem a coisa também, do público, tem também, a coisa de fazer o nome também. Também. Interessante. É muito gostoso. Mas tem, você o tem ser humano é um bicho interessante, né? Mas é, o ser humano é fantástico. É, a gente não tem tempo de observar e analisar o ser humano. Mas o ser humano é fantástico. Para o bem e para o mal, né? Também, para os dois lados. Dois é lados. Verdade. Betânia, você tem perguntas para fazer? Tenho. Clóvis, o João José ele quer saber qual ator ou atriz que foi mais difícil de você trabalhar? Ixi, vou falar não. Eu não acho. Na verdade, eu não trabalhei com tanta gente. Trabalhei sim, mas... É, normalmente o teatro você tem uma outra... Eu não fiz televisão ainda. E que eu acho que é um pouco mais difícil, mais impessoal. O teatro cria-se uma atmosfera mais artesanal, como eu falei no início. Então, assim, as dificuldades elas aparecem. Mas a gente resolve de um outro jeito, porque... É uma questão de inteligência, você depende do outro. Se eu brigo, viro inimigo, ele pode me ferrar em cena. É. Não tem como com editar certeza. E corrigir. É. Entende? Mas ator não é um bicho fácil, por princípio. Nem eu. A Maria Paula, conta algum segredo
sem que você dê o nome da pessoa? Ai, que difícil. Um segredo. Sem que não... Aí não tem graça. A graça é a pessoa, porque o segredo... Segredo por segredo. Se eu lembrar de algum... Não, não vou lembrar. Eu tenho amnésia. Verdade. Daqui a pouco eu lembro, mas agora eu não lembro. Um segredo. E fico pensando. Agora eu vou... Quando chegar meia-noite, eu ligo para você e falo, lembrei! Aí não adianta, né? Não. Eu vou falar uma coisa para você. Sabe que eu também tenho amnésia? Eu normalmente eu me esqueço para quem que eu estou devendo. Eu só lembro de quem tem que me pagar. Você ainda lembra? Quem tem que pagar, eu sim. Eu não lembro, não. Eu não esqueço. Não, não lembro para quem eu devo. Não lembro para quem eu tenho que pagar. Eu esqueço. Principalmente depois de uma pequena cirurgia que eu passei, eu esqueci de todo mundo que eu estava devendo. E eles esqueceram de você? Isso foi um esquecimento coletivo? Ou não, todo mundo que eu estava devendo dinheiro, eu esqueci. Então, eu me desobriguei a pagar. Mas eles cobram ainda. Eu digo, desculpa, eu não me lembro. Não lembro nem de você, né? Mas você sabe que não é muito bem aceito, não, viu? Muita gente contesta. Esse esquecimento. Ah, se fosse também, né? Eu seria do Serasa. Ai, ai. Então, vou pensar, tá? Deixa eu lembrar o tipo. Um segredo. Devia ter uma coisa horrível para contar. É que eu sou bonzinho. Você também tem esse problema ou não? O quê? De esquecimento de quem você está devendo. Eu não lembro nem o que eu comi no café da manhã. Imagina se eu lembrar o que eu devo. Mas não sabe se você lembra da feijoada. Mas eu também não lembro da feijoada, claro. Né? Claro. Do jazz também. Do teatro também. Essas coisas boas a gente não esquece. Essas coisas boas a gente pode esquecer, né? O Marcos quer saber como que é, qual é a sensação de você estar no palco e esquecer o texto? É desesperador, porque assim, é uma sensação desesperadora mesmo, porque eu fiz dois monólogos. Quando você está sozinho, você pode inventar. Eu tenho uma facilidade de inventar, graças a Deus, grande. Então assim, dentro do tema da história que você está contando, claro, você está contando uma história de um autor, de um personagem, você não pode inventar outro, mas você pode... Inventar uns movimentos ali até você lembrar do texto. Agora, por exemplo, Amores Urbanos tem o meu texto. Especialmente, ele é muito curtinho, assim, são falas que elas intercalam. É quase como um joguinho, um dominó. Se perder uma peça, você complica todo mundo. É, mas a gente sempre dá um jeito. É uma sensação desesperadora, ainda bem que dura pouco. É comum? Da amnésia. Mais comum do que deveria. Ator. É sim. É. Porque ou você pode ficar por nervosismo, ou por estafa, ou porque você estreou, não estava ainda tranquilo, confortável naquele personagem, ou porque aquele dia você está... Você vem, sei lá, vem de uma festa incrível no dia anterior, você está desconectado, a sua energia está em outro. Ou de uma coisa muito triste, um velório, sei lá. Altera. A gente trabalha com a nossa energia, com todos os poros, o corpo inteiro, e a alma, e toda a energia ali. Se aquilo te dá uma estafa, tem um tempinho, um delay ali, um tempinho de... Mas a gente sempre se safa. E quando é uma peça coletiva, com vários atores, que você depende de cumprir aquela etapa para o outro poder continuar? Aí que entra a questão que eu falei, não dá para ser, não dá para brigar, não dá pra, o teatro tem que fazer com, no mínimo com civilidade, porque você depende, você tem que ser leal com um amigo, você não pode... Se eu errei e o outro percebeu... A gente sempre se arranja. Dá sempre um jeito. Um ajuda o outro. Um ajuda. Mesmo que não queira, tem que se ajudar, porque ali todo mundo está exposto. É, o sucesso, né? Ou a derrota da peça, né? Ou pelo menos daquele momento. Daquele momento, claro. Olha, nós chegamos ao fim. Ah, não. De uma forma alegre, porque a tua entrevista é muito gostosa, é muito prazeroso conversar com você. Ah, obrigado, gostei. Espero também que você volte. A casa é sua. Vou voltar, espero que em breve, né, com muitas perguntas e lembrando de outros segredos. Eu vou anotar, tá? Não, muito obrigado, Renato, foi um prazer. Foi uma alegria muito grande e garanto que não é só o apresentador que agradece. O público que nos assiste deve ter gostado muito. Porque você é muito simpático, muito inteligente.
muito comunicativo. Muito obrigado, vou ver uma vez por dia aqui, preciso ouvir. Gente, obrigado. Muito obrigado. Eu queria, antes de encerrar, queria dar a palavra para a Betânia para as últimas perguntas. Clóvis, eu gostaria de agradecer a sua presença, né, a estar respondendo aí as curiosidades, as perguntas dos internautas, né? E nos encontramos na feijoada. Por favor, hein? Feijoada e também o jazz e a peça que você não viu. Tá anotado aqui no meu caderno, é o segredo que eu não queria contar, mas você não viu, né? Ainda. Pode deixar. Espero vocês lá. Obrigado. Gente, muito obrigado. Nós paramos por aqui. Como eu disse, feliz, alegre por mais uma apresentação soberba. E até a próxima. Espero vocês.